Hagani! Eu tive outro sonho. Mamãe estava aqui. E ela me deu panquecas. Eu acho que era meu aniversário. As pessoas sempre ganham uma coisa. Não, sempre ganham uma comida favorita no aniversário. Eu não ganho, cara. Só ganho um bolo. Ah, muita! Você faz aniversário também? Sim. Qual é a sua comida favorita? É panquecas? Não, não. Aqui no Brasil nós não comemos panquecas, infelizmente. Eu nem sei como é que é uma panqueca. Um dia eu vou comer uma. Você gosta de panquecas? Sim. Eu também! Eu comi 10 panquecas! No meu aniversário eu comi 10 panquecas, tá porra! Eu comi já uma pizza inteira. Isso conta? Eu estava tão cheio que não comi nada pelo resto do dia. Minha mãe faz as melhores panquecas. Muitos dos meus vizinhos fazem um belo macarrão. E alguns fazem pães. Você tem muitos vizinhos? Sim. E eles também comem com você? Não. Ah, isto não é muito bom. Meus vizinhos e mamãe às vezes faz comida para cada um do vilarejo. Nossa. Cada um faz suas tarefas e vem as crianças também. Eu não preciso ser visto, achava. Eu estou precisando de ajuda. Eu sinto falta de todos e me pergunto se eles estão preocupados comigo. Provavelmente. Falando em ajudar, nós provavelmente deveremos ir. Isso aí. Opa, tamo aqui novamente. Nananã, é o Hagane, tá aqui novamente. E os irmãos seguem em frente. Oi, gente, Hagane aqui e voltamos com Oneshot. Da última vez nós não paramos aqui, mas é porque eu tava caçando uma cama e achei uma cama para nós podemos dormir. Aí com nós podemos dormir, nós podemos salvar. Aí eu pude sair. Bem, nós viemos na verdade daqui. Vamos voltar para onde viemos. Aí eu acabei quando eu comecei a descer para caçar uma cama, eu achei um carinha que tava por aqui. Cadê ele? Ah, ele tá aqui. E aí? Fala comigo, fala comigo. Você é do vilarejo? Não. Eu não me lembro por quê, mas o nosso pai deixou a aldeia quando éramos crianças. Desde então, nós vivemos nas ruínas. Bem, agora é só a Lula e eu. Eu não posso perder ela. Sim, ele falou que a irmã dele, a Lula, está perdida em algum lugar deste mundo, nas ruínas. Bem, eu deduzo que as ruínas sejam aquele prédio que a gente dormiu do lado de fora, cara. A gente dorme na sacada de um prédio, né? Claro. Bem, então, vamos seguir. Nós viemos daqui da última vez, nós paramos aqui com o barco e o portinho e até a menina coelho aqui. Eu estou procurando alguns vagalumes para a mamãe. Você é a Lula? Não, ela não é a Lula. Então, vamos desbravar as casas, né? Vamos entrar em tudo. Vamos ser curiosos, porque a gente é foda, a gente é curioso. Vai entrar em tudo. Houve um tempo em que o nosso povo morava em estruturas como estas. Mas por causa das inundações, a maioria de nós se mudou para assentamentos permanentes. Inundações? A terra ficou frágil. Oh, está tudo morrendo aqui nesse mundo. Nossa, se não é pela falta de sol, tá inundando. Nossa. Mas também tem explicação. O mundo está desaparecendo. Ou talvez seja porque não tem o sol. Ou talvez sim. Ou talvez não. Dá pra entrar nessa casa? Essa aqui? Não, não dá pra entrar nesta. E esta aqui? Ahó! E aí, carinha? Fala aí. Fala comigo, porra! Papai disse que o mundo está muito doente. Mas Deus pode fazer o melhor novamente. Isto, cara. Tenha fé. Você é Deus? Não. Eu sou apenas um enviado dele. Sim. Eu lhe enviarei. Eu posso falar com Deus por enquanto. Uou! Tem alguma coisa no vaso? Não! Nada no vaso! Não dá pra entrar nas casas que tem portas laterais, então vamos caçar as casas que tem portas
Frontais? Opa, e aí, cara, no escuro? Claro que você está no escuro, não tem sol. Semana passada eu vi um quadrado enquanto pescava lá fora. Eu sei que é melhor do que chegar perto, no entanto. Hã? Quadrados, cara? Eles são má notícia. Ele tá falando que aqueles quadrados que ficam aparecendo são má notícia? O que são esses quadrados, na verdade? Pixels? Não. Vamos lá, tem alguém aqui? Olha, tem uma mina girando aqui, Beyblade. É Beyblade! Vou te mostrar do que ela é capaz. Você vai ficar tonta se continuar a girar. Eu sou a flecha. Hã? Vovô disse que a torre utilizada para girar em torno de todo mundo, trazendo a luz solar para a Terra. Eu quero ver isso também. Bem, eu estou aqui agora. Eu acho que isso só vai ser uma questão de tempo novamente. Isso aí, nós vamos salvar esse moada! Vamos salvar essa beirósica aqui! Que engraçado! Então quer dizer que... Opa, tem um cara olhando pro infinito aqui. Temos deixado o musgo brilhante na fronteira de nossa ilha. Sem ele, as pessoas poderiam cair no oceano. Então quer dizer que é um musgo fluorescente? E aí, mano? O que você tá fazendo aí? Não está pronto ainda, mas você não gostaria de um prato de sopa? Eu não estou com fome, mas obrigado. É o mínimo que eu posso oferecer ao Salvador? Um tipo de sopa. Será que é uma sopa de vagalume? As coisas aqui são feitas de vagalumes. Fala comigo! Ah, deixa pra lá esse cara. O cara não quer falar, velho! Tem nada aqui? Estou invadindo as casas dos outros, eu sou muito Link. Muito Link, cara. Dentro desse pote está escrito Água Milagrosa. Também tem uma pequena coisa escrita Reservado para o Salvador. Eu acho que eu tenho que pegá-lo. Oh, vamos entrar e roubar a casa dos outros. Oh, pegamos Água Milagrosa. Boa. Vamos usar ela em alguma coisa. Que eu não faço ideia do que seja. Ei, já está sendo destruído. Ele já está sendo destruído lentamente. Mas ele ainda está tentando se manter vivo, eu acho. Não importa, um dia o mundo vai desistir dessa luta. Eu apenas desejei que eu não esteja vivo para ver isto. Eu estou trazendo o sol de volta, eu espero. Isto não vai resolver a raiz do problema. Você é como a senhorita que falou comigo. Mas não perca seu coração. Se sem ele, o sol do mundo vai morrer rapidamente. Pelo menos, eu tenho certeza, todos gostariam de ver o sol novamente. Isso aí, vamos salvar esse mundo. Vocês estão desesperançosos. Vocês não têm esperança no futuro? Eu vou trazer a esperança de volta. As culturas estão crescendo pobremente sem o sol. Sem sol não tem as plantações. E elas não estão falando muito... Hã? E eles não estão falando muito sobre o mundo do passado. Por favor, Salvador. Você tem que se apressar. Eu estou tentando fazer o meu melhor. Oh, outro bode Beyblade! Ah, outro Beyblade aqui! E aí, bode? Remix do bode! Caraca, esse bode é o Baphomet aqui, velho! Se você não tivesse carregando essa lâmpada, você poderia me ajudar com meus carneiros? Eu não acho que eu tenha tempo para isto. Sem noção, você não terá uma recompensa por não me ajudar. Volte quando você for capaz. Vou te mostrar do que ele é capaz e você vai ver que é veloz demais. Ué, eu tenho que me livrar da lâmpada? Como assim, cara? Essa é a lâmpada da salvação, mano. Você tem algum item para trocar? Qualquer coisa que eu queira se livrar. Eu não tenho nada que queira trocar. Oh, tem uma casinha. Tem plantas bloqueando a entrada. Ué, e agora? O que, é que eu faço? Vamos usar o teleporte. Vamos ver... Ruínas do Sul Exterior. Haha! Que prático! E aí, robô?
o sol. Você é o Messias? Este é o seu caminho para a torre? Sei lá. Você pode entrar nesta parede. Tudo que você precisa é assinar seu nome aqui. Tudo bem. Você tem uma caneta? Hã? Não! Eu perdi a minha. Talvez você poderia olhar no Gleam para conseguir outra. No Gleam. É, não tem Gleam aqui. Bem, vamos entrar nessa portinha, cara. Bem, ninhos. Opa, pera, ficou escuro. Calma. Ah, agora sim. Lembrando que este jogo está totalmente em português. Assim, o Pedro me pediu para lembrar vocês. Pedro é um parceiro do canal. Ele é dono do blog Bad Apple. Então, se vocês querem achar este jogo traduzido e outros jogos traduzidos, vão lá no site dele, que tem muitos jogos traduzidos. Ele é um blog tradutor, parceiro do canal. Então, vamos lá dar uma força para ele. Vamos aqui. A porta está bloqueada por espinhos. É a mesma coisa. Eu consigo escutar uma voz. Ah, eu nunca imaginaria isso. Vamos achar aqui. O que tem pra cá? Ó! Oh, tem uma sala aqui! Sai, fica certo na porta, cara! Ah, tem um PC, cara! Caraca, vai acontecer aquelas aqueles paranauê de novo! Calma aí, vamos lá! Vamos lá falar com o PC. E aí, PC? Você vai precisar de muita assistência para ajudar Nico a voltar novamente. Caramba! Aconteceu alguma coisa aqui no meu computador, velho. Olha, o meu papel de parede sumiu. Espera que eu vou ver daqui a pouco o que aconteceu aqui, cara. Eu tenho um certo poder com o seu computador. Deu pra ver, né? Isto irá ajudar você a salvar a garota. Por favor, apresse-se. Eu estou cansado de esperar. Caraca, o que o bicho fez aqui? Pera aí, minimizar. Olha só, velho. Que isso? É um desenho. Tem um desenho de uma lâmpada feita de quadrados no meu papel de parede. Cara, o que será isso, velho? Caramba. Vamos lá. Tá, legal. Tem um desenho de uma lâmpada desenhada em blocos. Ele disse que isso vai ajudar nós a salvarmos as coisas. Então, que sabe, vamos ver. Vem pra cá. Tá bloqueado por espinhos ainda. Muitas portas bloqueadas por espinhos. Tem pra cá, nada. E pra cá. Ah, tem um caminho. Uhul, aí, tem um caminho, caralho. Oh, que musiquinha bonitinha. Será que é um lugar especial aqui? Caraca, véio, esse jogo foi muito, muito bem feito, cara. Eu amo esse jogo, cara. Eu sei que vocês também estão amando, Ninhos. Eu tô amando esse jogo. Oh, tem espinhos aqui. Que nem nas portas. Olha, tem uma menina planta. Salvador. Eu não posso acreditar nisso. Você é real. Senhorita, você está bem? Devemos ir ao vilarejo. Talvez eles poderiam. Não precisa. É muito tarde para mim. Eu não tenho sentido os raios solares há muito tempo. É, planta sem sal é foda. Salvador, se isso não for pedir muito, você poderia me emprestar o seu sol por um momento? Eu? Eu acho que sim, se isso fará você se sentir melhor. Não. Isso não irá me salvar. Mas eu quero sentir os raios solares um pouco antes de partir. Será que essa pergunta é egoísta? Esta é a menor coisa que eu poderia fazer? Isto é confortável e quentinho. Eu não sinto isso há muito tempo.
Eu vou tirar os espinhos para você. Eu não estou mais com medo. Coitado da menina planta, cara. Perdida em um mundo de trevas e ela é uma planta. Caraca, mas agora ficou escuro pra porra, velho. Caramba! Vamos lá. Caramba! Ó, agora nós podemos ver onde não tem os espinhos. Quer dizer, onde tinha os espinhos, agora não tem mais espinhos. Eu lembro que tinha uma porta com espinho pra cá. Era pra cá? Eu acho que era. Lembre comigo, ninhos. É, era aqui mesmo. Tinha uma porta com espinhos aqui. E com essa porta nós... nós saímos pro lado de fora. Não. Então vamos ver a outra porta. Bom que deu um atalho, né? Vai, sobe, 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 vira, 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 sobe, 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 sobe. Tinha uma porta aqui. Aê! Achei uma outra. Ele corre tão rapidinho, velho. Oh! O que nós achamos aqui? Isto mesmo, nós achamos... Ah, isso mesmo, cara. Nós achamos o lugar de fazer o esquema da lâmpada. Bom que nós achamos, cara. Eu tô só arrumando aqui que tá muito escuro, velho. Deixa eu só arrumar aqui. Beleza? Vamos lá. Como é que era a lâmpada mesmo? Calma aí. Vamos ver aqui como é que era a lâmpada. Um ponto pra baixo... 6, 9 laterais e um no meio. Vamos lá. Vamos lá, 3 aqui. 1, 2, 3. Mais 3 aqui. 1, 2, 3. Mais 3 aqui. 1, 2, 3. Caraca, velho. Como é que era mesmo? Ah! Ah! Você me salvou! Olha só, uma caipora. Muito obrigado. Obrigado! Eu estava preso aqui por muito tempo. Então... Você é a Lula? Ah, nós achamos a Lula! Ah, cara, isso é foda. Você sabia? Realmente, você sabe tudo. É... Eu acabei de conhecer seu irmão. Ah, certo, meu irmão. Ele deve estar me procurando. Você pode me levar até ele? Não. Ah, sim, eu posso. Vai se beijar? Parou aí? O que aconteceu? Uau. Ela entrou dentro do meu corpo. Possessão, cara. Espere um momento. Como você soube daquilo? Eu fui um messias? Eu não tenho sol comigo. Seus olhos. Hã? Eles me lembram o sol. Sim, grandes olhos amarelos. Oh. Isso faz de você nosso messias, certo? Bem, eu... Muitas pessoas no meu mundo natal têm olhos iguais aos meus. As pessoas do seu mundo têm olhos de gato. Mundo natal? Sim, eu sou de outro mundo, como você vê. Em um lugar onde o sol está no céu e não numa torre. Você gosta do seu mundo também? Eu gosto. Yeah! Calamos vive me falando deste mundo que a cada minuto fica mais perigoso. Mas está tudo bem, você está aqui agora, nós gostamos de você. Você pode tornar tudo melhor. Sim, vamos salvar o mundo! Que nós somos lindos, cheirosos e salvadores. Oxe, olha lá! Ah, tá na equipe, ó. A Lula está na equipe. Vamos lá, vamos achar o irmão dela. Ah, já saiu bem aqui.
Calamos! A Lula, você está bem? Eu estava preso em uma sala, era realmente assustador, mas logo depois o Messias me salvou. Presa? Nas ruínas? Sim! Tinha algum tipo de material estranho na porta. Você sabe, os quadrados flutuadores que nós vemos no oceano algumas vezes. As coisas que você pediu para eu ficar longe. O quê? Aquilo está nas ruínas agora? Isto não é bom. Não se preocupe, olha a cara dela. Eu não toquei naquilo. Eu não me machuquei, viu? Material. Se isso tornar algo mais grave, nós teremos que encontrar algum outro lugar para morar. O que? Quadrados? Material exatamente? Ruim. Se algo, se alguma coisa tocar naquilo, desaparece. Pessoas dizem que o mundo está caindo de byte em byte. O que poderia ser isso? Ah, poderia ser porque seu mundo é programado. Obviamente, você irá evitar também. Eu irei. De qualquer maneira, obrigado por salvar minha irmã. Eu sei que isso não é nada, mas eu quero que fique com isto. Uma pena. Ah, temos uma pena. E lembrando bem que penas eram usadas como caneta antigamente, então nós podemos usar de caneta. Vamos lá, robôs. Vamos lá, robôs. Você tem algo que pode escrever? Tenho. Ah. Deus, falta o quê? Falta o quê? Vamos lá, cadê o carinha? Cadê? Acho que era Doc Villa. Cadê o cara que nós poderíamos ajudar? E aí, pastor? Eu vi que você não tem aquela grande e brilhante lâmpada com você. Você poderia me ajudar com o meu rebanho de carneiro? Você receberá uma boa recompensa, eu juro. Sim. Excelente. Ao sul está o meu rebanho. Os carneiros estão sem lugares, estão em lugares errados. Você precisa movê-los para dentro do musgo escuro. Se você ficar perdido, toque o sino, que eles voltarão para seus lugares iniciais. Boa sorte. Um puzzle. Vamos lá. Oh, eu tenho que jogar eles nos buraquinhos? Então, vamos lá. Acho que moiou. Acho que deu buiu aqui. Caramba, vamos deitar. O que eu posso fazer aqui? Emburra. Peraí, eu posso colocar essa aqui. Vamos lá, vamos pensar, Linzinhos. Vou pensar. Aí eu posso colocar essa aqui e essa de cima ali. Boa. Ou não? Não, tá certo, ó. Eu posso colocar essa aqui, ó. Essa aqui. Aí eu vou ter espaço pra passar e colocar essa aqui em cima. A sinfonia do Goat Simulator. Você fez um grande serviço. Eles retornaram para seus lugares. Obrigado. O que ele me deu? Item. Me deu lã. Eu não posso combinar isso. Tem lã. Agora eu tenho alguma coisa para trocar com aquele cara. Cadê o carinha? Olha aí, amigo, tem uma coisinha pra colocar você. Item. Lã. Você quer uma lã? Eu
vou te dar uma lã. Eu acho que tem alguma coisa que você gostaria de trocar. O que você pode me dar? Ah, o que temos aqui? Sim. Obrigado por fazer negócios. Beleza, agora nós temos... pote de tinta. Vou pegar a pena. Pote de tinta. Esta pena parece fina o suficiente para escrever alguma coisa. E nós fizemos uma item... uma caneta! Cara, muito... caralho, velho, eu sou muito foda. Nós somos fodas, ninhos. Vamos lá, então. Viagem rápida. Sul das ruínas. Aí, robots, eu tenho uma coisa pra assinar. Eu tenho uma caneta. Bom, por favor, escreva seu nome aqui. Bom trabalho! Caramba! Agora nós podemos entrar na torre! Caramba, velho! Isso aqui vai ser muito emocionante! Isso aqui vai ser muito foda! Caramba, mas eu vou fazer isso no próximo episódio! Sim, aguardem! Que o próximo episódio com certeza é o final! E vai ser muito, muito massa. Quem está gostando da série, dê muitos likes, dê muitos favoritos, porque essa série é muito linda e é muito legal para fazer. E está sendo jogada por mim, o seu lindo e cheiroso youtuber, Hagrid. Porque nós somos fodas, eu sou foda, você é foda, nós todos somos fodas. É isso aí, ninhozinhos, eu vou salvar aqui na caminha. É isso aí, obrigado por ter assistido. Hagrid aqui, Hagrid partindo. E até a próxima. Falou a todos e fui.